Fala galera dos Escalaptites, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Escalaptite e eu tô de volta aqui para mais um vídeo do Space Engineer. Bom pessoal, nesse vídeo aqui vamos conhecer a estrela Adhara Epsilon Canis Majoris. Essa estrela que na sua história do passado já superou a estrela Sirius, a atual estrela mais brilhante do céu noturno. E Epsilon Canis Majoris, a estrela Adhara, no passado foi a estrela mais brilhante do céu noturno. Mas como assim? O que aconteceu? É isso que nós vamos conhecer e compreender aqui nessa viagem. Então, antes de mais nada, se inscreva aí no canal dos Escalaptites. São vídeos do espaço todos os dias, então bora lá. Bom pessoal, Epsilon Canis Majoris, Adhara, colocando aqui no nosso localizador do Space Engine. Ela fica lá na direção da constelação do Cão Maior, olha só, do ladinho ali da Sirius, olha só, no marcador agora, a estrela Sirius. Sirius está atualmente a uma distância cerca de 8 anos-luz e meio aqui de nossa Terra, arredondando, e a Adhara atualmente está a uma distância cerca de 400 anos-luz. Trata-se de uma supergigante luminosa azul binária, e a Sirius também é uma estrela da sequência principal azulada, binária também, só que a Sirius tem uma remanescente e a Adhara ali é uma supergigante luminosa azul. Então, deixa eu tirar aqui os marcadores, vamos até ela. Essa estrela, pessoal, ela é o segundo objeto mais brilhante da constelação do Cão Maior, conhecida como Epsilon Canis Majoris, levando a nomenclatura popular Adhara. Ela é atualmente a 22ª estrela mais brilhante do céu noturno. Ela tem uma magnitude aparente de 1,50. Essa estrela, o interessante dela é que há 4,7 milhões de anos atrás, ela era a estrela mais brilhante do céu noturno, com uma magnitude aparente de cerca de menos 3,99. A escala de magnitude estelar, pessoal, quanto menor o número, mais brilhante, quanto maior o número, mais ofuscada, menos brilhante a estrela. Então, esse número, quanto mais para o negativo, mais brilhante é o objeto. E na época, 4,7 milhões de anos atrás, essa estrela estava ali na casa de magnitude aparente, menos 3,99. Aqui a sua formação, a de Hara, tá? Uma supergigante luminosa azul, juntamente com uma estrela branca da sequência principal. Uma semelhança também com a Sirius, né? A Sirius é um conjunto binário assim também, só que no caso lá da Sirius, ela é uma remanescente, tá? Olha só, até para vocês conhecerem aqui a Sirius, um pouquinho dela, olha, Sirius A, pelo Space Engine, uma estrela branca da sequência principal, juntamente aqui com o Sirius B, é uma anã branca, uma remanescente, então tem uma certa semelhança entre os sistemas. Observando a localização aqui de Adhara em relação ao mapeamento do Space Engine, então olha só aqui sua formação, Adhara A e Adhara B, Epsilon Canis Majoris B. A posição dela em relação a estrelas próximas, a posição em relação à nossa galáxia Via Láctea, ela fica bem ali naquele ponto, e o nosso universo observável. Essa estrela, pessoal, um fato interessante, né? Epsilon Canis Majoris. Estamos aqui a cerca de 430 anos-luz de distância de nossa Terra. A estrela principal aqui deste sistema binário trata-se, portanto, dessa estrela gigante aqui que nós estamos observando, tá? Ela tem uma temperatura de superfície na casa de 22.200 Kelvin, realmente muito quente, pessoal.
O outro elemento aqui desse conjunto tem uma magnitude aparente de mais 7,5, que é aquela estrela menor ali. Ou seja, a estrela principal aqui do sistema, a de Hara, ela é cerca de 250 vezes mais brilhante que esse elemento secundário aqui. Olha só, os dois elementos, um de cada lado, né? Lá no fundo, a de Hara A, e aqui a de Hara B, uma estrela da sequência principal, estrela branca da sequência principal. Normalizando aqui os parâmetros do Space Engine. E o que que aconteceu, pessoal? Aqui nessa região é o seguinte: estima-se que há cerca de 4,7 milhões de anos atrás, a estrela de Hara, ela estava muito próxima de nossa Terra, perto do nosso sistema solar, estando a cerca de 34 anos-luz naquela época de nossa Terra. Em contrapartida, na posição atual dela, esse sistema está a cerca de 430 anos-luz de distância. Só que naquela época, a 34 anos-luz de distância, fazendo com que ela fosse o objeto mais brilhante do céu noturno, com uma magnitude aparente na época de menos 3,99. E naquela época, ela simplesmente, né, superava a Sirius, que é a atual estrela mais brilhante. Então, naquela época, ela superou a Sirius, pessoal, a cerca de 4,7 milhões de anos atrás. Impressionante, né? Até pelo fato da movimentação das estrelas, né? Aquela época que essa estrela estava bem mais próxima de nossa Terra, e atualmente ela se distanciou, o que deixou aí para a Sirius, né, o ranking aí de estrela mais brilhante do céu noturno. Uma curiosidade legal também, pessoal, dessa estrela aqui, envolvendo o Brasil, é que na bandeira brasileira ela representa o estado do Tocantins. Embora seja a mais brilhante dentre todas as estrelas da segunda grandeza, na bandeira ela está desenhada como se fosse a terceira. Então, uma curiosidade: a estrela Epsilon Canis Majoris, ela é representada na bandeira do Brasil como sendo ali o estado do Tocantins. Uma curiosidade aí envolvendo a bandeira brasileira, pessoal. E muito bacana, né, o conjunto aqui das duas estrelas. Vamos ver, deixa eu ver se eu encontro alguma estrela próxima aqui, só para a gente fazer uma perspectiva. Vamos ver. Tem essa estrela próxima, tem uma anã vermelha binária aqui, só para a gente formar algumas imagens aqui em relação a lá de Hara de horizonte. Nossa, quantos planetas aqui, hein? Vamos ver. Exoluas, exoplanetas. Vamos até uma exolua, pessoal. E pronto. Olha só que legal. Então, pessoal, olha que interessante isso daqui. Aqui temos uma exolua, exoplaneta dos escalaptites, verdinho, legal. E aqui, olha só que legal esse visual, pessoal. Lá de horizonte é a de Hara, tá? Olha que legal. Epsilon Canis Majoris lá de horizonte. E aqui é um sistema binário de estrelas que eu vi, né? Olha, são duas anãs vermelhas. E lá no fundão, a de Hara. Muito legal, né? É interessante essas perspectivas possíveis de se fazer aqui na simulação do Space Engine, né? Então, olha só, a de Hara de horizonte, a distância aqui que nós estamos dela, cerca de 2 anos-luz, 2,2 anos-luz de distância, assim que fica o visual dela a essa distância, pessoal. Bom, pessoal, então um vídeo de curiosidade
a estrela que já superou a Sirius em sua história. Ela foi a estrela mais brilhante do céu noturno e atualmente ela é a 22ª estrela mais brilhante e a 2ª estrela mais brilhante da constelação do Cão Maior. Beleza, pessoal? Bom, espero que tenham gostado, tá? Deixem um like, compartilhem, eu vou finalizando por aqui. Sugestões, explorações, simulações, deixem nos comentários que os escalaptites vão lá e exploram. E se inscrevam aí no canal dos escalaptites. São vídeos do espaço todos os dias. Até a próxima, pessoal. Valeu!